abertas. Para sua segurança, recomendamos que mantenha o cinto apertado durante todo o voo. Aparelhos eletrónicos, tais como tablets ou telemóveis, em modo de avião, podem ser usados durante o voo. Por favor, selecione o modo de avião agora e segure o aparelho durante o voo, ou guarde-o num bolso. Se o aparelho eletrónico ou a bateria tem algum dano, está quente, produz fumo, está perdido ou alojado na estrutura do seu assento, por favor, informe um membro da tripulação imediatamente. Aparelhos de maiores dimensões, tais como computadores portáteis, devem ser desligados e guardados na sua bagagem durante a descolagem e a aterragem. Obrigado pela sua atenção. Por favor, encoste-se, relaxe e desfrute do voo.